A Tafona vive, né, uma sinergia de problemas ambientais provocados pelo próprio homem, né, nesse desequilíbrio com a natureza. A gente tem a perda da vazão do Rio Paraíba do Sul, que desde a década, né, de 60, quando houve o desvio para o Guandu, no Rio de Janeiro, a gente tem acontecendo aqui o fenômeno de avanço do mar. Tá gravando também com celular. Show. Nós temos o aumento da temperatura do planeta, que aumenta o nível do mar, né? Questões climáticas que fazem ressacas cada vez mais fortes, que geram tempestades cada vez mais fortes, né? E também o rio, a captação de água está cada vez maior, o que traz o sedimento para cá está cada vez trazendo menos, e o que está comendo está cada vez comendo mais. O mar faz o que ele quer, respeito, assim, não tem sentimento. As pessoas perguntam às vezes, ah, você fica triste, é um patrimônio, ia ser dono de um hotel. Que não, é, o respeito pelo mar aqui é muito grande, pelo mar de Atafona especialmente, a gente respeita. Não tem nenhum rancor, não. O mar está tomando o que ele quer tomar e a gente é que tem que se adaptar e respeitar a natureza.